Rocha, Rocha, aqui, vem mexendo rápido, vem mexendo. Não, vamos. Vamos, Vini. Ei, lá, Thiago. Vamos. As costas, passou as costas. Lança. Vamos, Charles. Vamos, João. Não, João. Não, falta nossa. Passou o torcedor, ué. Não, sou torcedor. Ela é comissão lá. Só joga pro gol, Thiago. Vamos, Luiz. Vai, agora é torcedor. Boa, João. Vamos já. Isso. Fabiel! Mas eu vou pra ele. Tenta o rebote. É rápido! Vem! Bora! Vamos!
Vamos. Pô, Leandro! Isso aí! Bernardo, Bernardo! Bernardo, fecha lá pra mim, fecha ali pra mim! Fecha lá! Fecha! Fecha, Bernardo! Fecha! Fecha! Fecha, Bernardo! Para aí.
Bora, Grilo, bora, Grilo! Passa, Thiago! Volta, volta! Puxa, puxa, puxa! Vai, vai, vai! Vamos, vamos! Isso! Vai, Ito, vai, Ito! Vamos lá, Silva! Luiz, vamos, Luiz! Vamos, não sei não, Silva, não sei não, vamos, vamos, vamos pro jogo! Vamos, vem, vem! Sai, já pega ele! Vem, vem, Dudu, é sua, Dudu! Vem não! Vamos, vamos, vamos! Ele é aqui! Essa bola, essa bola! Sobe! Sobe! Vamos, Biel, vamos, Biel! Ah, vou pedir um... Abre esse jogo, vermelho! Bora, Grilo, vai, Thiago! Tá bom? Joga, joga longe, joga longe! Vai não, Charles, vai não! Vai não, para aí! Vai, vai, rouba! Vai no gol! Boa, Silvio! Ei, mãe! Mãe! Boa, boa, Silvio! Tempo. É na frente, Heitor! Vai na frente! É a bola na frente! Ô, Grilo! Foi a bola na frente! É mais na frente a bola! Luiz! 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 É na frente, você, meu cara! Vamos! Boa, João! Valeu, João! Aquela parada ele vem. Boa bola, Diniz, boa bola. Vamos, fecha o meu meio. Fecha, fecha, fecha. Fecha. Aí, ó. Tá vendo? Vamos, Diniz. Ó, Bernardo, ó, Bernardo. Vai, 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 é sua. Vamos, Silva. Bora, Thiago. Toma isso. Vamos, Silva. Vira, Matheus. Sem falta, sem falta. Isso. Oh, my God.
Nossa, bate! Chama a responsabilidade, Charles! Aí, garoto! Vai, vai, vai! Boa! Capricha, Leo! Toma! Isso! Leandro, você viu que parou na primeira? Vamos de mim! Ele não vai ter como. Ei, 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 vem, Léo! Puxa ele, Léo! Vem, Léo! Vai, Leandro! Olha o Marcos! Ei, agora vai! Tá errado!
Vamos! Não, garoto! Nas costas, Léo! Nas costas, Léo! Bora, garoto! O professor tá puxando toda hora aqui, ó. Tá puxando aqui, ó. Fica de olho aí, professor. Lá na frente, Arthur, lá na frente. Vamos correr com essa bola, não, vamos cantando. Vamos, certinho, Bernardo. Vamos, Bernardo, vamos, Bernardo. Vamos, Bernardo. Vamos, Bernardo. Sem falta, sem falta. Isso, vamos, Charles, vamos, Charles, no meio. No meio, rápido. Vamos. Isso, Charles. Isso. Ah, nossa, Bernardo. Bernardo. Arrastando ela pra trás. Ei, no fundo lá, no fundo, vamos, no fundo. No fundo lá. Isso, vai, vai, vai. Substituir não, olha o tempo. Ganhou, ganhou. Leo, ganhou, fecha. Vamos, vamos, vamos. É nóis, Léo. Vamos, Léo. Porra, Léo, domina pra você, Léo. Boa. Thiago. Vamos, Bernardo. Vamos, Bernardo. Vamos, Bernardo. Thiago, fala aí, Thiago. É sul, Thiago. Não. Boa, garoto. Ei, vamos. Vamos. Não, dá mais força. Já acordou da vida. Vai, Thiago! Vai, Thiago! Vai, Thiago Grilo! Vai, Grilo! Isso! Vai. Vamos! Vai. Vamos na bola, caralho! Luiz, aqui, Luiz, Luiz, Luiz! Aqui. Vai com ele, vai com ele! Ei, vai com ele! Toca, Rola! Silva, Silva! Pede a bola, pede a bola! Bora, bora, tá girando! Vai lá, Thiago! Silva, dá pra ir pra cima dessa aí, hein, Silva? Dá pra ir. Pegou a bola, ainda vai pra cima aí. Mano a mano. Volta, Thiago! Ei, vamos, Léo! Vamos, Léo! Vamos, vamos! Pega a bola, vamos! Nossa senhora! As costas, as costas, Silvio, vamos! Vamos, vamos, dá! Vamos! Vamos, Charles, estamos firmes. Isso, vai, Luiz! Vamos, Luiz! Ei, aqui, ó, vem virando, vem virando, vamos, vamos! Vai, Thiago,
Thiago, toma dele! Toma dele! Porra, velho! Pegando no pé de novo, porra! Ô, tá esperando o pé, ué! Vai de volta com a bola! Aqui, ó, no fundo aqui, João, ó. Tá balando de carro, no fundo, por cima. Tá, velho, então não vai adiantar, não. Vamos, Bernardo! Vai sim, bora! Vamos, Silvio, eu tô vindo. Vamos! Vamos, levanta, vamos! Vamos, Bernardo! Vamos, levanta! Vai lá, Enzo! João, lá dentro do gol! Lá dentro do gol, vamos! Acerta o gol, Silvio! Lá dentro do gol! Thiago! Vai sair, pelo amor de Deus, gente! Gabriel! Valeu, Bernardo! Valeu! Thiago, sai de perto dele! Dá lá no gol! Joga lá dentro do gol! Ei, vamos rápido! Vem rápido! Vamos pelo meio! Passa, vamos! Bora, Davi! Amei! Opa, não! Ai, bateu a bola! Ele bateu, juiz! Cessou! Ele tá de fora do campo! De fora do campo é mão, porra! Tem que ser apito uma coisa de fora do campo! Ele tá de fora, porra! Vai na frente, vai na frente! Vai na frente, isso! Ó, Thiago, olha pra bola! Eu não grito essa aqui, ó! Toca, Davi! Toca, Davi! Vai, Thiago! Mais um! Thiago! Vamos, time! Silvio, Silvio! Tá no fundo, cara! Tá no fundo! João!
braço, a mão, do nada, só! A mão, professor! A mão! Ô, velho! Bernardo, tem que ser baixo! Lá dentro do gol, lá dentro do gol! Sai, João! Sai, João! Vai, Davi! Não, sai daí! Tem impedimento! Sai daí! Sai, sai, sai da linha! Sai de dentro da área! Sai de dentro da área, João! Caralho, velho! Aí, garoto! É isso aí, ó! É desse jeito mesmo, era! Foi entrável! Mesmo na furada, não! Vamos, João, passa! Vamos, João!
Silva! Silva! Fecha o meio, cara! Fala pra gente! Fecha o meio! Vai, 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 juiz! Vamos, Silva! Vamos com ele, vamos, João! Vai, João! Vamos, vamos, João! Vamos, João! Vamos, João! Silva, time, porra! Luizão, olha o tempo! Faz gol, não, gente! Eu tô 5 minutos de agressa! Gente, o sozinho não ganha, não! Se toca com a bola! Não, Vi! Pega a bola! Se toca a bola, o Luizão não ganha, não! Nossa, deixa a jogada certinha! Vamos, vamos, vamos! Menino é bom aqui que tava lá. Ei! Sai, sai, sai! Sai aí! Sai! Isso, pronto! Aí! Aí! Cuidado, irmão! Sai da marcação! Sai da marcação, velho! Sai de segundo, sai! Isso! Não, João, não vai não! Não vai não, João! Fica nele! Fica nele! Vamos, Chai! Aqui, ó, aqui, ó! Rápido! Vem, juiz! Vamos, vamos! Não, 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 não,